carinha dele. Tudo bom com você? Eu espero que assim, o vídeo de hoje é mostrando a nossa slime. Vai vir de longe? Não, ó, a gente utilizou sabão Lictoriel, gente, mas tinha acabado. Então a gente colocou sabão em pó e brilhante, gente, só tem que ser o brilhante. E em pó, né? Brilhante em pó. E água, gente, que deu certo, só que vocês também não podem exagerar, não. E eu vou mostrar minha slime. Ela vai mostrar dela slime. Aqui não, tá tudo aqui. Tá mostrando minha cara? Tá, mostrando com certeza. Está aqui. Ela tá um pouco grudenta, né, querida? Mas a gente releva. O clique super bom. Vou fazer o crepe. Opa, Mari, não pegou, vai de novo. De novo. Ela tem que fazer até 500 vezes. Muito bom. Agora eu vou fazer a bolha. Calma ainda. Gente, tá? Ok? Fazer a bolha. Não é só a dela não, viu, gente? E você... Focou, não sei. Eu vou fazer de novo, gente, pra vocês verem. E, gente, vocês coloquem nos comentários. Tem Seu like. Se inscreva no canal e assim o sininho das notificações. Não sai não, tá travado. Vocês vão falar qual slime tá melhor. O que vocês preferem, gente. Ninguém vai ficar triste aqui não, viu? Podem dizer. Porque é bom que coloquem sugestões pra Fazer o que a gente colocar, pra gente fazer vídeos, desafios. Oh, meu Deus. Cala a boca, Adriana, senão não vai dar. Seja mais... Fazer em pé. Em pé, eu acho que... Ah, desce. Agora eu vou mostrar A minha, gente. Segura aqui. Cala a boca. Pera, eu vou guardar. Por enquanto, tá aqui o meu pote, é igual o dela. Gente, a slime não é tudo isso, ok? Cala a boca. Ó, gente. Ela travou. A minha slime tá super molenga. Caiu da... Ó. Tá super molenga. Bota ela na mesa. Super. Porque caiu um pouquinho de... Hidratante. Bota mais areia. Não, tá muito molenga não. Ó, gente, ele faz o clique bem direitinho na das minhas. Pera. O crack. Travou. Pronto. Ainda, gente, que tá super molengo aqui. Aqui não. Olha agora a bolha. Calma, vou fazer o crack. Travou, né, menina? Agora vai a bolha. Agora a bolha. Gente, a minha foi enorme. Eu não sei se vai ser nó. Ah, gente, ficou ruim. Pera, travou, vai. Mãe. Tchau. Ó, gente. Fazer um bolinho. Vou fazer assim. Focou não, né? Não. Ó, gente, calma aí, porque tá brilhando um pouquinho, porque caiu o hidratante. Gente, eu não vou dar zoom pra vocês, pra ficar bem. Ó, ai, voou slime. Gente, parece que nosso slime é voador, viu? Porque quando a gente tava brincando aqui com o slime, pra ver se tava bom, ele voava. Pera. Travado, vai. Ai, gente, cabelo. Meu Deus, vai demorar aqui, eu vou dormir. E tá te filmando, não? Não. Ah, cadê o cabelo? Pronto, caiu, gente. 1, 2, meia. Não dá, porque esse cabelo... Desce, gente. Calma, então, vou mostrar. A última vez. Senão... Pegar uma calcinha. Então... Esse foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Se gostaram, clique no gostei e se inscreva no canal. Então, como é que se diz? Tchau, tchau!